Bom dia, amigo da LC Motos. Estou aqui por vocês com essa linda Facto 150. Vou estar falando de um barulho que dá no motor das Facto 150. Um barulho muito estranho e pouca gente sabe dizer o que é. Eu vou estar aqui falando para vocês hoje sobre um pouco desse assunto. Mas antes disso, por favor, vou pedir para vocês que dêem aquela curtida, deixe o seu comentário lá embaixo e vamos dar aquela força pro meu canal. Começando agora, mas eu estou aqui para isso, para ajudar vocês. Então é isso, gente. Vamos direto ao que importa. Estou aqui hoje com essa Phase 150, ano modelo 2016, lançamento da Phase 150. E essa moto ela tem um barulho esquisito no motor. Quando você funciona ela, que você acelera, ela faz zoom, zoom. Aí muita gente diz que é rolamento, corrente de comando, engrenagem, campana. Ela tá com barulho de campana sim, mas não é campana. Então eu vou estar mostrando para vocês aqui qual é o barulho, gente. Vocês prestem atenção que eu vou acelerar, ela vai fazer vum. Esse que é o barulho, gente. Aí vocês vão estar vindo fazer o teste. Vocês vão tirar aquela tampa lateral que tem aqui do lado e vocês vão desconectar esse plug aqui, ó, plug branco com dois fios brancos que vem do estator. Vocês vão desconectar e pode acelerar, ó. Vocês notaram que o barulho sumiu? Olha só. Vou estar conectando de novo, vocês vão ver o barulho tá voltando. Presta atenção, já conectei, ó. Então é isso, gente. O barulho do motor dessas motos é esse. Qualquer dúvida, estamos aqui para ajudar. LC Motos, mais uma vez aqui para fazer a satisfação dos nossos amigos, parceiros inscritos do canal, viu? Então, não esqueça de deixar aquele comentário, aquela curtida. E é esse o problema. E muita dúvida de muita gente. Mas apresentou esse problema, o que eu faço para substituir, para parar o problema? Então você vai ter que trocar o estator da sua moto. Isso é curto-circuito que dá no estator. Você tem que comprar o estator do ano e do modelo dela, de preferência o original. O estator fica aqui dentro dessa tampa. Você indo na autorizada da Yamaha vão lhe informar o valor e o modelo adequado. E de preferência original. Então é isso, galera. Qualquer coisa, estamos aqui.